O mundo não pode melhorar até que os povos do mundo melhorem. Os povos do mundo não podem melhorar até que as pessoas melhorem. As pessoas não podem melhorar até que todos os interesses pessoais sejam removidos. Tu não és o personagem principal da peça. Tu és um dos muitos personagens. Cada um tem um papel a desempenhar. Essa percepção é o primeiro passo rumo à unidade que é, que sempre foi e sempre será.